Vai comprar DVD? Não compre sem antes passar no Queires. Só até sábado no Queires, com preços de feirão. Aparelhos de som? Eletros portáteis? Nem pense em comprar antes de passar no Queires. Só até sábado, com preços de feirão. E neste sábado é o dia do grande sorteio. Compre e participe. Vou repetir. DVD, aparelhos de som ou eletros portáteis? Não compre nada sem antes passar no Queires. Só até sábado, com preços de feirão.